Um, dois, três. Keep going, Flashbang. Bomba. Tem um a ter. Tem um no meio, meio bebo. Outro tá no meio, cuidado com o tá aqui. A gente se aterrou tudo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian e estamos aqui para mais um vídeo de CSGO competitivo. Então eu estarei postando aqui um vídeo de CSGO competitivo full na minha conta, né? Pra quem acompanha o canal aí um tempo já sabe que eu era xerife, né? Eu meio que abandonei o comp da Valve, eu não levei tão a sério. Caí pra Ouro 4 porque eu dei um ranking total na minha conta. E agora eu tô tentando voltar, que eu não tô jogando muitas partidas por dia e tudo mais. Então até por isso eu não estou muito aquecido. Então, mano, se tipo, der umas puxadas um pouco não tão ágeis nesse vídeo, eu espero aí que vocês entendam. Vamos jogar aqui uma cashzinha. Vou dar aqui pros caras que eu tô na já. E pessoal, eu vou postar esse vídeo aqui de competitivo sem nenhum corte, né? Será um competitivo full. Porque o último vídeo de competitivo full, nós batemos uma meta de quase 3 mil likes. Eu acho que já deu 3 mil likes, não sei. Enfim, vamos repetir essa meta. Então, deixa o like e manda esse vídeo pra todos os seus amigos pra eu continuar trazendo cada vez mais competitivo pra vocês. Então vamos lá. Então, mano, galera, a partida vai começar aqui. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa partida aqui com uma certa tranquilidade. Eu quero o mais rápido possível voltar pro xerife, porque do xerife depois vai o Águia, né? Depois um H2, assim, acho que fica mais fácil de upar depois do xerife, né? Não de upar, mas assim, tipo, ganhar skill. Enfim, vamos lá. Tô na aqui. Vamos partir agora a concentração total. Talvez eu nem fale tanto. Os caras deram pausa. Ah, vamos esperar essa pausa, vai. Pausa que acabou. E essa partida aqui, mano, aqui, ó. Tem um cara do meu time com quase 300 de ping. E lá tem um bot e dois com ping também muito alto. Então, assim, vamos ver o que rola aqui nessa partida. Vamos tentar jogar sério. Não vou dar pause pra eles não também. O maluco lá voltou, então esse round aqui eles nem bot tem. E é isso aí, mano. Eu vou ficar aqui. O laranja avançou ali, tem um comendo rua. Entrou, você viu. Uma rua. Peguei um ali. Geladeira. A bomba aqui, a bomba aqui, ó. Agora só tem mais um, né, mano? Eles estavam com a menos, então eu levei três aqui. E eles não tem mais. Mas o que fazer? Eu vou pra cima deles daqui. Beleza, pegamos. GG pra nós, então, aqui esse round. O time deles tá bem prejudicado, velho. Essa é a real, o time deles tá bem prejudicado porque agora o cara voltou, mas vai cair de novo já já, velho. Não é possível, assim. Ele tá caindo toda hora desde o aquecimento. Fora que tem... Nossa, ó. Ó o ping dos caras. Só esse daqui. Esse aqui tem um ping bom. O resto tá tudo ferrado, mano. Tudo ferrado mesmo. Mesmo. Você vai smocar a garagem, ô laranja? Rola um pecharomba? Esquece. Vou deixar o pecharomba pra depois. Eu vou ali pra empilha. Garagem tem, eu tô escutando. Beleza. Acho que vai ter algum porta também. Vamos
essa garagem boa. Mano, perfeito, velho. Sei que a partida tá começando agora, mas o time parece que joga direitinho, o time parece que é legal. Então vamos lá, mano. Vamos torcer aqui pra que tudo fique numa boa. Vou manter aqui essas armas. É capaz que eles rushem agora, né? Vai ser um... Eles não plantaram, então provavelmente eles vão fazer um rush louco aí. E eu não vou... Eu vou tentar não agressivar. Vou tentar concentrar o máximo possível nessa partida. Pra ver o que acontece aqui. Eu vou jogar céu aqui agora. Quietinho. Se escutar a porta, avisa. Tem garagem. Porra. CD. Pô, tem? Tem um cabecinha já, se pá. Vem aqui, ó. Um menor. Van. Boa. Ué, quem me atirou lá na... Entendi nada, mano. Alguém me atirou lá na... Deu tiro da van? Tá certo? Relaxa. O laranja. Oi. Faz um pé charomba, mano, que eu vou tentar manter essa UP aqui. Eu vou tentar matar uns caras ali passando. Sabe onde é charomba? Charomba eu sei. O que você quer que eu faça? Flash? Não, um pé lá. Você esmoca tá, e tá, eu vou esmocar um pé aí, lá. Cara. Beleza, beleza. Laranja joga deitinho, mano. Vou fazer. Porque eu optei pelo pé charomba, galera. Eu quero manter essa UMP aqui pra ver se eu faço uma economia legal de dinheiro. E eu marotando aqui eu posso levar uns caras. Mas é mais fácil do que eu bater de frente com os caras de AK, tá ligado? Se eu passar dois aqui e eu levar, tá ótimo. Se eu levar um, tá bom também. Mas dois é lucro total. Pode ir, Azul. Pode ir. Entendi. Na garagem. Entrou? Ah, tem mais. Passou um pro bomb. Uhum. Flechar o bomb. Tá, é que eu... Eu deveria ter esperado o outro passar também. É porque eu ia apertar meu time. Empilhadeira. Putz, grila. Primeiro round de armado deu mal. Eu deveria ter comprado um M4. Tem um bomb. O cara que sobrou é o que tá com... Olha o ping do maluco. Tá complicado. Pelo menos todo mundo vai ter dinheiro. Esses caras gostam de jogar na árvore. Valeu. Vai comprar M4 ou off, Roxo? M4. Não sou Alper de ofício. Eu tô com a ideia de, tipo, montar uma mini organização, né, um mini time e fazer uma linezinha de CS, contratar uns caras aí, né, não profissionais, é óbvio, mas com experiência bacana, pra que eu consiga crescer no jogo e... Porque assim, vamos dar real pra vocês, você ficar jogando... Boa, mano. Você ficar jogando... Você ficar jogando MM assim na sorte de pegar um cara. Porta? Peguei um garagem. Entrou? Não. Tá na porta azul. Ficou. É, o último aqui, ó. Aqui ele não tá mais. Boa. Quero salvar uma caquinha, uma casinha. Boa. Enfim, o que eu ia falar é o seguinte. Eu me confundi aqui durante a partida. É que eu tô pensando em montar uma lanezinha de CSGO. Não precisa ser de global assim. De cara que tem boa comunicação. É, que sabe jogar direitinho em equipe, principalmente, né? Pra eu tentar upar com a galera, sabe? Eu acho que é muito melhor você fazer uma lanezinha. O pessoal tentar upar junto. Não quero ser carregado, não. Pelo contrário. Eu quero montar um time para que eu consiga sempre jogar aqui. E upar o meu level na... meu rank aqui no CSGO. De uma forma mais tranquila, né? Sem ter que
enfrentar hackers no meu time, trolls e tudo mais. Throwing fire. A bomba tá lá já. Opa, a bomba tá lá. 4x2. Tem um louco aqui. Não. Flashbang. Vai ter meio agora. Eu tô meio. Vai passar aqui. Só. Tô costa, tira a cara. Tô costa. Nossa, deu uma pinadinha pra matar esse cara, hein, velho. Quase que eu morri. Eu acho que ele tava com a Glock na mão, mano. Senão eu tava ferrado, mano. O time dele está, assim... Isso daqui é muito ruim, cara. Pensa assim, nesse Gabriel aqui, nesse carioca. Os caras se deram mal pra caramba, mano. Pra caramba, tio. Entraram num time aí totalmente complicado. Os caras... Ah, e era pra ser uma bang. Confundi tudo aqui, vamos tentar. Tem pra cá. Tá na minha frente. Tem garagem. Passou um. Passou? Smoke passar. Throwing fire. Throwing grenade. Garagem. Flashbang. Olha azul. Azul? Azul tem? Tem B. Bomba lá, bomba. Quem deixa esse scout aí? Tem op, escanteio. Tem op, puxa, vai dar op não. Quem tá no meio? Eu. Fazer o seguinte, esse round é, vou fazer uma smoke lá no meio. A gente vai no shield, você faz um pé invertido ali na lona. Matou de alto, cara, foda, daí vai me recuar. Eu vou. Vai comigo lá então. Porque eles estão indo muito ali pela... Na A, mano, eles praticamente só foram A essa partida. Calma. Garagem 3. Porta azul, não tô olhando. Passou meio, tá? Eles me viram, já, eu acho. Throwing fire. Deploying flashbang. Olha a porta azul. Laying down smoke. Fire in the hole. Garagem os dois. 93 o cara. 93. 93. 93. E último. Grenade out. Pistol, pode pistol, mano. Fire in the hole. Throwing flashbang. Boa, valeu. Esse tiro aí foi difícil. Tava um 4x2. Eu preferi dar uma avançada ali pra ver se eu conseguia pegar um cara. E o gato tá enchendo o saco, meu. Ó o gatinho ali enchendo o saco pra sair. Alguém tira o gato aqui! Beleza, tiraram o gato ali. Agora bora continuar aqui a partida. 7x1. É o 7x1 de cada dia, né, mano? É o 7x1 de cada dia. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Eu acho que agora eu vou fazer uma jogada aqui no céu. Eles conseguiram pegar os malucos de surpresa. Porta azul principalmente ali, né? Deu. Acho que essa jogada aqui os caras vão tentar fazer uma B. Olha a garagem, Roxo. Flashbang. Smoke. Tá sobrando meio tempo. Foi meio ruim, mas. Bomba B. Mas foi. Bomba B. Incendiary. Tem
tirar do meio, Rocha. Grenade out. Comeu o CT. Tira, cara. Comeu o CT? Comeu. Ah, velho. Valeu. Spinei pra matar esse cara. Primeiro round que eles foram bem, eles levaram. Mas o time tem bastante dinheiro. Dá uma alta pra mim, Rocha, por favor. Eu vou ficar a garagem lá, você faz uma bank pra mim? Sim. Go, go, go! A hora que eu estiver chegando na pilha, você faz. Demorou. Throwing smoke. Flashbang. Calma aí, um, dois, banguei, três. Banguei, banguei. Vontade de ruxar a porta aqui, mas eu não vou nem riscar, cara. Vou nem brincar. Quer smoke? Quer bang? Throwing smoke. Flashbang. Tem dois garagens nesse. Bomba. Deploying flashbang. Throwing grenade. Flash. Ah, vai ser, mano. 7-2. Desci muito spray, mano. Era pra ter mantido. 1-72, é seu. Boa. O outro eu acho que é a AWP, cara. Não. Valeu. 7-3. A gente... Mano, 12-3 tá bom, mas é difícil. 11-4, vai. 11-4. Sabe fazer aquela bang lá, laranja? Sei. Faz pra mim que eu vou comer de MP9. Let's get this done. Quer dizer, eu só vou bangar a garagem na hora que você estiver chegando. Certo. Avisa. 1, 2, 3. Deploying flashbang. Grenade out. Tem mais aí? Tem. Flashbang. Bomba. Tá subindo rua um. Bomba aqui. Laying down smoke. Boa, caraca. Boa, time, é nóis, mano. Perfeito, velho. Round perfeito, mano. Tem a caia. Peguei uma caia aqui. There you go. A bang foi perfeitinha, mano. Perfeitinha. Tô dando umas pinadinhas aqui, mas vamos lá, galera. 15-2-4, tá ótimo. O jogo não tá ganho. Importante ressaltar isso, mas... Ah, acho que esse smoke foi muito pra trás. Não, tá aqui. Sei lá, tá de boa. Acho que tá até de boa. Pé xaromba aqui rola, será? O que você quer? Um pezinho xaromba? Bem que eles já viram aqui, eu acho. Nossa, os caras do time morreu. Pode dar, vou ficar aqui. Acho que vai ser pra B já, os caras dominaram lá. A não ser que os caras vão fazer um fake, não. Pode ter alguém aqui esperando vazar, pra pegar a costa. Que não é o caso. Costa. Só defusar. Boa, só defusar. Passei pelo cara e eu nem vi, mano. Mas perfeito, velho. 9-3, velho. Eu acho que vai dar um 11-4 aqui. Os 15 primeiros rounds. Com bastante dinheiro. Tem um AWP no time, então não vou nem... querer uma WP.
Tem a M4A4 mesmo. Isso aí, maluco. Vamos fazer um teste aqui. Testar esses jogadores. Ver se eles são bons ou malos. Que é a... uma bang ali, não, né? Não, não vou não. O último tá bem. Desarma. Ah. Olha, valeu. Chegou agora, viado. É, então. Eu deveria ter ido matar pra cima dele, tinha tempo, mano. É que o cara ficou na minha cabeça, desarma, mas eu deveria ter ido pra cima dele, eu ia pra cima dele. Eu sabia que ele tava vindo por ali. Ele tava B, mano, então, não sei, né. Os caras vão fazer... É o último, mano. Não entendi nada. Qual o lance que comprou? Vai ter meio. Não consegue sair não, mano. Passou, bom. Ah, mano. 7-6-1, menos 7-6. Empilhadeira 7-6. Bombe. Ah, mano. Eu não entendi lá o que o Verde falou. Eu entendi que ele ia 1-7-6. O Carioca. Oh my god, céu. Eu guardaria pro último round, mano. Boa. Valeu. Te dou ali um alp e tudo mais, perfeito, mano. Se bem que o cara acho que vai... É, acho que deu tempo. Agora o último round a gente não tem dinheiro, né? A minha opção era fazer eco no último, só que já que eles compraram, né, mano, então... Ganhei meio. Então... Sei lá, preferi deixar quieto. Porra, já a porta azul, mano. Segura sozinho aí, eu vou... Grenade out. Pezinho, vem. Laying down smoke. Fire in the hole. Tá vendo? Pezinho lona, por favor. Tem B. Entrou já, Azul? Vai entrar. Garagem vai ter. Opa, que outro. Meio. B. Vamos junto também. Tentei, toxic. Tá aqui. Tira a cara, eu só gosto. Boa, mano, perfeito. Perfeito, galera. CTzinho bom demais. Conseguimos 20 kills aí. 10-5 no placar. Agora, assim, o jogo não tá ganho. Se eles ganharem um pistol, eles vão pra 10-8 praticamente. Então o jogo tá, tipo, muito apertado ainda. Só que, ó, tem cara ali. Os caras não tão muito bons, né? Se eu descobrir onde tá esse azul. Esses dois caras aqui, ó. Esse mecânico e esse Gabriel. Se eu descobrir o bomb deles, eu vou só investir nesses bomb deles, mano. Só isso, time. Então vamos dar uma olhada pra ver aonde estão esses malucos aqui. Isso que é o meu objetivo desse round de pistol, tá ligado? Meadão, rua. Tomou HS. Certeza. Flechado, Toyota. Ó, o Gabriel tá meio. Eu vou pegar os caras dando back aqui pela liga. Falei. Que merda, te jogo de merda. Calma. Ah! Mas bem que eu consegui atuar.
Não, porque eu peguei. Porque eu peguei essa USP, mano. Também não sei. Então. Relaxa. Pois é, force. Os caras são fracos lá, velho. Se a gente jogar direitinho, dá pra ganhar. Ó, o cara do meio lá é fracão, mano. Vamos tentar comer meio aí todo mundo. Eu deveria ter sido mais ágil, assim. Eu fui tentar pegar o maluco na faca, não foi tão bom, porque ele, né? Eu poderia ter matado ele com mais agilidade e ter ajudado no meu time. Então foi uma decisão talvez até errada, né? Vamos lá. Nossa, putz. É isso, mano. Dor da cabeça, mano. X4 aí, não vai rolar. Boa, mano. É, foi quase. Valeu. Eco. Ah, aquilo que eu falei, mano. Se os caras ganham as pistas, eles vão fazer 10-8. Eles provavelmente farão 10-8, né? Agora é um round de eco, a gente só vai ter Glock mesmo. Marca aí, vamos ver se eles rusham. A eco seco, velho. Vamos rushar e tentar plantar pelo menos. Vamos embora, bora uma B. Bora testar bem. Bom, vamos. Ah, vai se ferrar, mano. Não acredito que eu pinei tanto assim pra matar esse cara. Ah, peguei arma sem bala ainda. Come CT, come CT. Planta aí, azul. Valeu. Alguém faz pelona pra mim? Tá, agora é hora de ganhar o jogo porque é o armado, velho. Então, vamos que vamos. Ai, meu Deus do céu. Alguém oferece aí o pelona? Meio avançado. Vai cair. Faz o pé aqui, faz o pé aqui, ô laranja. Marca aí que vai rushar. Faixa branca. Vamos juntar aqui, cara. Consegue fazer essa smoke no céu? Espera ser molotov. Eu vou fazer smoke CT e você faz no céu, demorou? A gente come trincheira. Fazer CT. Up there. Tem um no beco, meio beco. Outro tá no meio, cuidado. Tá indo CT ou Duto? CT ou céu, desculpa. Se o cara vira, te dá uma olhada. Eu ia pegar a faca, mas eu falei, melhor não arriscar não, né? Eu ia pegar a faca, mas eu achei melhor não arriscar e meti a arma nele. Se eu ficasse no bomba, ia me prejudicar ali. Isso é importante que a gente ganhou o primeiro armado, time. Vamos lá, vamos aqui, mano. Tem que ser agressivo, mano. Menos 72, garoto. Nossa, eu tomei uma HE.
Tomei AHE, né? Pelo amor de Deus. Entra, entra, tem um B. Tem, deve ser só um aí. Entra tu, entra. Então tá miado. O outro cara tá na B, entra. A minha performance de TR sempre é muito inferior à minha performance de CT, mano. Eu sou assim, eu jogo muito mais de CT. Muito mais mesmo. Eu não me daria bem como um Interfragger. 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 Carioca tá com metade de vida só. Se bem que o time todo tá com a metade da vida, então nesse caso. Ah, revelou. Boa, mano. Nossa, que susto, time. Fazer uma alta aqui. Cista, AK. Cista! Cabe ali. Arma, viado. Vou ver como tá, cheguei. Vou tentar pescar. Acho meio, 3. Vem plantar azul, vem plantar azul, vem plantar nada. Troca não, mano. Relaxa. Amarelo. Mais um. Eu tenho uma HE. Ele pegou a AK. Vai ver, Roxo. Boa, moleta. A linha tá praticamente. Ô, oh, mano, salva minha AWP depois, CT. Salva a AWP, CT. Pode dar AWP? Aqui. Aqui, aqui. Mano, eu dropa a cara. Desculpa, passa pro cara aí. Ô, verde, mano, minha AWP, por favor. Obrigado, manito. Mano, eu dropa a cara, please. Faz pelona. Lona a pé. Pelona a pé. Caixa branca aí, vai. O que é o flash? Flechei. Vamos colocar a passagem. Menos 90 dentro do bondar. Meu Deus, xadrez 1. Boa. Se passar pro bomba, avisa, hein. Tô vendo não. Passou. Não lembro onde eu plantei. Direita, Rian. Lá no gate right. Tira no bomba. Ah, valeu. Valeu. Que isso, mano? A hora que você tava olhando a smoke ali, o cara passou pra direita na fresta. É, eu não vi, mano. Não. Yes. Eco, né? Fazer aqui. Esse aqui eu comprei colete também. Tentar agora, né? Vamos lá. Vou tentar fazer milagre de deserto. Bezinha. Agora. Fez um cara. Tá achando uma coisa? Tem outro. Tudo aí. Céu. Calma aí, céu. Melhor pra lá, azul. Os caras estão abrindo lá. Cheira menos 50. Planta aí, planta. Nossa. Pra cá, planta pra mim. Dois B. Planta pra mim, mano, planta pra mim. Um
Tem um vindo pelo paredão. Passou bom. Boa. Outro. Pode ir. Corre, porta azul, corre, porta azul. Paredão. Ah, não. Boa, mano. Que isso? Tem AK aqui? Não. Perfeito, time. Perfeito, mano. Ó, a gente matou só 7 de terra. É o que eu falei, meu rendimento de terra é baixinho, cara. Tô baixinho mesmo. Então a gente tem que treinar um pouco mais isso daí, né? Que é importante. De resto, não sei, cara. Pinei pra caramba. Meu Deus do céu, joga o mouse fora, mano. Que isso. Pinadinha máxima que eu dei aqui agora, hein. Também eu fiz aquilo que eu não poderia ter feito de modo algum, né. Que é o famoso rush na smoke. Esse rush na smoke, né. Esse rush sem noção nenhuma de onde estão os caras. 54, é o Gabriel? Gabriel tá a menos 54. Boa, oh, assistência pro pai, mano. Perfeito, galera. Será que a gente fecha 70 pontos aqui? Queria fazer um 3K nesse round. Eu tive 8 assistências também, né? Eu fui o que mais tive assistência. Fui o que mais matei, se não fui o que menos morri. Mas fui também o que tive mais estrelinhas. Tentar fazer um rush me aqui pra pegar umas kills legais e tudo mais. Ui, peguei 2 pelo menos. Mas fiquei sem vida. Ai, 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 meu Deus do céu. Boa, matou, boa. Beleza, galera. Acho que esse vai ser o meu frag, ó. 29/15. Bom, tá bom, tá bom até. Claro, frag não é algo que importa muito, né? Tem coisas muito mais importantes numa partida do que frag, né? E essa partida aqui o cara não tá ganho ainda, vamos ver isso. Enfim, foi uma partida legal, mano. Foi uma partida legal. Claro que os caras ainda podem empatar, só que, tipo, independentemente disso, foi uma partida muito bacana. O rendimento de TR foi bem menor do que o rendimento de CT. Pra quem saiu xingando aquele vídeo lá onde eu trolei os pratas que eu só dou bala com prata. Que até que é que tipo, eu sou um prata trolando prata. Ó, se eu fosse um prata trolando prata, eu não ficaria tipo 40 positivo com os caras, né? Então, velho, vamos dar real pra vocês. Tem muito comentário besta, né? Muito comentário idiota aí de cara falando que como se eu tivesse obrigação de ser um CSR, um FalleN, nada a ver, mano. CS é um jogo que você aprende a jogar com o tempo. Acho que o CSR aí, que é um youtuber hoje que tem um sucesso aí, né, o BRD, por exemplo, por, tipo, serem muito, muito bom no jogo, eles devem jogar CS aí há pelo menos 8 anos, cara. Sei lá, uns 5, no mínimo. Eu jogo CS há 1, nem 2 anos, então é aquilo que eu tô falando, mano. CS é um jogo de experiências, tá ligado? E é isso aí, maluco. Eu vou deixar o... Ah, o cara chegou comendo. É. Um Rua e um Toyota. Só faz uma capacidade e entra pro bomb. Entra bomb, entra bomb. Perfeito, mano. Eu já fui levar desse terceiro aí também. Mas agora eu acho que a partida realmente acaba, né? Agora eu fui. Ou não. Será que ele. Tá defusando, tá defusando. Meu Deus. Meu Deus do céu. Ai, meu jogo travou. Ai, meu Deus do céu, meu jogo travou. Agora eu não sei o que eu faço. O quê? A net caiu? O que que houve, cara? A net caiu, é isso? Ah, mano, não tá tirando com a minha cara, né? Sério isso. Eu não acredito que vai cair no último round, mano. Com, assim, os caras podem empatar o jogo e a net caiu. Isso é... zoeira. Aê, voltamos, maluco. E os caras perderam aquele... Mano, minha net caiu aqui, velho. Foi mal. Relaxa.
E eu voltei com uma pra todo bugado, ó, uma pra tá todo preto, pelo amor de Deus. Os caras, pelo que eu tô vendo aqui, estão fazendo um eco, né? É, fizeram um pistoletezinho. A gente vai ter que ganhar no próximo, senão os caras vão empatar o negócio. Valeu, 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 time, vamos ganhar agora. Faz o seguinte, todo mundo vai na garagem, vai três garagens, um azul e eu fico Costa ali no meio. Quando os caras estiverem dando back pra lá, eu tento pegar eles pelo meio, demorou? Vamos que vamos, vamos que vamos. Não podemos entregar, hein? Não podemos entregar, velho. Vamos que vamos, vamos, vamos que vamos, Temer. Boa. Calma, velho. NMK, NMK, NMK. Alp rua, Alp rua. Calma, vamos juntar. Calma aí, vamos juntar. Calma. Miado, sabe quanto? Calma que eu tenho HI e tudo mais, ó. Vou smocar a passagem. Ah, mano. Come aí, escanteio, mano. Come escanteio. Boa. O time ferrou, mano. Deixa eu ver se a gente vai ter dinheiro. A gente não vai ter dinheiro, mano. O azul vai ter um dinheirinho, não. Eita, preula. Valeu, valeu, valeu. Você sabe como é que se resolve isso, né? Você sabe como é que se resolve isso. Ó, oh, faz o seguinte, ó, o amarelo ruxa, ele vai na frente porque ele tá de Mac 10, velho. Mesmo que você morra, mano, tem que passar a informação. Sai da frente, ô Tomato, viado, sou lento. Como assim, tá mal? Calma, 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 calma. Trincheira, não, não, tem três aqui, calma, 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 calma. Não dá cara aí, não, não dá cara nem, amarelo. Trincheira. Calma. Marca a Costa aí, cuidado. Espera, espera eles avançar. Só marca, só marca. Boa, calma. Calma. 3x3. Eu vou... Vai agrupando lá na garagem, eu vou chamar a atenção aqui e vocês comem lá. Eita. Come on. Fazer uma bang aqui. Ah, boludo, ah! Boludo, ah, mano! Estou chamando a atenção. Eu vou segurar eles aqui pra vocês irem A. Bora, bora, bora. Ah, come A, come A, come A lá. Mas os caras dão back. Vamos logo, vamos logo. Pô, mano, entregaram, velho. O time entregou, mano. Não era pra ter caído também, mano. Pelo amor de Deus. Todo mundo de sub, velho. Vou saber. Mas deixa eu fazer smoke você até lá primeiro, cara. Ah, tá mais fácil, mano. Ah, tá mais fácil. Ô, oh, caraca, mano. Pelo amor de Deus. Ainda mandou a moto, rush, velho. Rusha aí, ó. Rusha. Espera, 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 mano. Espera. Calma. Eles vão a cara, velho. Calma. Calma. Mano, pra que dar cara assim, amarelo, velho? Amarelo, não. Tô preso aqui, velho. Tem mais um aqui? Bang. Eu também tô preso. Yes.
Calma. Boa. Oh, dale, verde. Ah, mano. Oh, vocês perderam o jogo, velho. Parabéns. Ah, não deu também, time. Olha isso, mano. 33... Nossa, velho. 33 kills, 80 pontos. E perdemos, velho. Mas fazer o quê? Acontece. Acontece, mano. Acontece. Deixa eu ver a patente dos malucos. Deixa eu ver. Xerife aqui. Era um jogo pra ter ganho. De qualquer forma, esse foi o vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sou de postar aquilo só que eu ganho. A partida foi legal, então eu vou postar. Eu acho que aquela minha queda no final da partida foi prejudicial. Eu acho que naquele round a gente poderia ter ganho. Um cara mais... faz a diferença, né? Ainda mais um cara que tava jogando bem como eu. Mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, deixem um like, bora tentar bater aí 2000 likes até o final do dia, eu sei que a gente consegue. Que se esse vídeo aqui tiver um feedback muito top, eu prometo aumentar a frequência aí dos vídeos de comp para vocês. E é isso aí, manos, eu e o Rian vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 337. Falou!